Senhoras e senhores, boa noite. A atualização da situação de Capitólio agora, das 18h30, é a seguinte. Nós temos 6 óbitos confirmados até o momento. Todos esses corpos já foram retirados do local e estão no nosso posto de comando, recebendo os procedimentos de perícia e remoção por parte da Polícia Civil. Além desses 6 óbitos, 23 vítimas foram atendidas e já liberadas na Santa Casa de Capitólio. Existem ainda outras 4 vítimas que foram atendidas e também liberadas na Santa Casa de São José da Barra e outras 2 vítimas que estão em Piumhi, internadas com fraturas abertas. Outras 2 vítimas estão na Santa Casa de Passos, em estado estável. Além dessa situação, nós constatamos que até o momento foi verificado que 4 embarcações sofreram impacto no momento do desprendimento da rocha. 2 embarcações sofreram impacto direto, são as embarcações de nome EDL, da qual foram resgatadas 14 pessoas com vida, e a embarcação de nome Jesus, da qual foram resgatadas 10 pessoas com vidas. As outras 2 embarcações, elas sofreram impactos indiretos, uma embarcação que era uma lancha vermelha, ainda sem identificação, na qual 10 vítimas foram socorridas, e uma outra embarcação de nome Nova Mãe, da qual foram resgatadas 8 pessoas com vida. O Corpo de Bombeiros permanece com a equipe de mergulhadores no local, ainda sem previsão de término das operações, fazendo todas as remoções e resgates que são necessários, bem como o monitoramento da situação no local.